Minas Gerais abre as comemorações do bicentenário da independência do Brasil com a chegada das partituras dos mais importantes hinos do Brasil. Eles vão deixar o Rio de Janeiro e serão expostos ao público aqui na capital. O repórter Luciano Correia acompanha a cerimônia e tem as informações. Boa tarde, Luciano. Boa tarde, Lorena. Boa tarde, telespectadores do Jornal Minas Primeira Edição. Nós estamos aqui no auditório da Escola de Música da Universidade Federal do Rio de Janeiro, onde até hoje estavam armazenadas as partituras originais dos principais hinos pátrios, entre eles o hino que veio a se tornar um hino nacional, uma composição de 1831. Ainda hoje, esses documentos seguem escoltados pela Polícia Militar de Minas Gerais para o Arquivo Público Mineiro, onde ficam armazenados até a próxima semana. No dia 26 será aberta a exposição Já Raiou a Liberdade, Hinos do Brasil, no Palácio da Liberdade. Uma das ações do Circuito Via Liberdade e também uma comemoração pelo bicentenário da independência do Brasil e, claro, nesta semana especial de Inconfidência Mineira. Mais informações em nossa segunda edição. Luciano Correia para o Jornal Minas, primeira edição.